Uningá, que o futuro é aqui. Senhoras e senhores, é com muita satisfação que damos início à solenidade de colação de grau dos formandos dos cursos de Agrimensura, Design de Interiores, Design Gráfico, Estética e Cosmética, Gestão Ambiental, Gestão de Recursos Humanos, Gestão do Agronegócio, Gestão Financeira, Gestão Pública, Letras Bacharelado Inglês, Letras Português e Inglês Licenciatura, Marketing, Processos Gerenciais, Sistemas Elétricos e Sistemas para Internet, da modalidade de Educação à Distância do Centro Universitário Ingá, Uningá. Parabenizamos os formandos pela conquista deste grau e saudamos os familiares e amigos. Destacamos que neste evento estão sendo adotadas todas as medidas de higienização e controle da Covid-19. O cerimonial da Uningá adaptou-se às novas condições para realizar esta solenidade com total segurança, de forma remota. Assim, o formulário de presença do formando encontra-se na descrição do vídeo no YouTube, Uningá Oficial, e deve ser preenchido até às 21 horas de hoje. Neste momento, apresentamos as autoridades presentes nesta cerimônia. A diretora de Educação à Distância, doutora Gisele Caroline Novakovsky, e o Paraninfo, professor mestre Marcos Eduardo Pintinha. Anunciamos como presidente desta sessão solene a diretora de Educação à Distância, doutora Gisele Caroline Novakovsky. Boa noite. Em cumprimento ao regimento desta instituição, declaro instalada a sessão solene pública, reunida especialmente para a cerimônia de outorga de grau oficial dos formandos dos cursos de graduação em Agrimensura, Design de Interiores, Design Gráfico, Estética e Cosmética, Gestão Ambiental, Gestão de Recursos Humanos, Gestão do Agronegócio, Gestão Financeira, Gestão Pública, Letras, Bacharelado Inglês, Letras, Português e Inglês, Licenciatura, Marketing, Processos Gerenciais, Sistemas Elétricos e Sistemas para Internet. Neste momento, manifestando nosso respeito à nação, convidamos a todos a se colocarem em pé para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Forte, pátria do colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza.
Neste instante, apresentaremos o vídeo institucional, que mostra a relevância de nossa instituição, os serviços prestados à comunidade e os projetos científicos desenvolvidos pelo Centro Universitário Ingá. Uningá, instituição de ensino superior sediada na cidade de Maringá, foi idealizada para propiciar a formação de profissionais em todas as áreas do saber e hoje é reconhecida como referência nacional em qualidade de ensino superior. Com ampla e moderna estrutura, a Uningá conta com mais de 750 mil metros quadrados de área de ensino, contemplando salas de aula multimídia climatizadas, clínicas de atendimento à população, estacionamento próprio, fazendas-escola, clínicas veterinárias e o Hospital Memorial, estando assim apta a oferecer todos os cursos de graduação com a excelência já consolidada da instituição. Inicialmente foram implantados os cursos de graduação em Biomedicina, Biologia, Educação Física, Enfermagem, Farmácia, Fisioterapia, Fonoaudiologia, Medicina, Nutrição, Odontologia, Psicologia e Serviço Social. Considerando o Programa de Desenvolvimento Institucional, PDI, previamente planejado e aprovado pelo MEC, bem como o sucesso resultante do empreendedorismo dedicado à implantação dos cursos de graduação já consolidados, a Uningá ampliou seu catálogo de cursos, intensificando sua projeção acadêmica e proporcionando maior atendimento à grande demanda de alunos que buscam qualidade de ensino superior. Assim iniciou-se uma nova etapa para a Uningá, com a implantação dos cursos de Administração, Agronomia, Arquitetura e Urbanismo, Ciência da Computação, Ciências Contábeis, Design de Interiores, Direito, Engenharia Civil, Engenharia da Computação, Engenharia de Eletricidade, Engenharia Mecânica, Engenharia Mecatrônica, Engenharia de Produção, Gastronomia e Medicina Veterinária, juntamente com mais de 50 cursos de graduação à distância EAD. A filosofia institucional dedicada à contratação de um corpo docente qualificado propicia excelentes resultados na formação de profissionais, bem como eleva a Uningá em posição de destaque entre as instituições de ensino superior, estando classificada entre as 4% melhor avaliadas pelo MEC em todo o Brasil. Através do Programa de Integração Escola e Comunidade, PIESC, os acadêmicos da Uningá prestam relevantes serviços à população, conhecendo suas necessidades, minimizando seus problemas e, ao mesmo tempo, adquirindo conhecimentos imprescindíveis ao exercício profissional. Sempre focada na busca incondicional da boa qualidade, a Uningá não hesitou e de forma decisiva investiu no desenvolvimento dos cursos de pós-graduação, criando unidades polo presenciais e à distância em todo o território nacional, contribuindo positivamente para a qualificação de profissionais das diversas regiões do país, fomentando a pesquisa científica através de programas institucionais como o PIC Uningá e o PIBIC CNPq, com uma vasta gama de publicações científicas em periódicos especializados, mantendo para isso
duas revistas científicas indexadas à base de dados LAT Index e EBSCO, com a estratificação B4 no sistema Qualiscapes. A Uningá tem motivos de sobra para se orgulhar, pois está entre os 4% melhores centros universitários do país na avaliação do MEC, disponibilizando ensino superior de excelência e formando profissionais capacitados e prontos para dispensar com competência bons préstimos a toda a sociedade brasileira. Tendo como missão, na perspectiva do presente, projetamos o futuro comprometidos com a educação e articulados com a razão e a ação do homem social. Uningá, a melhor formação. Seu futuro é aqui. Queremos externar nosso profundo agradecimento aos gestores e tutores de polo. Enaltecemos a importante contribuição no auxílio aos formandos durante o período acadêmico. Sintam-se honrados por terem trabalhado para a formação destes profissionais que exercerão suas funções com excelência em serviço à sociedade. Nesta solenidade, queremos reconhecer na figura do Paraninfo o profissional que nossos formandos têm como inspiração. Convidamos a aluna Samila Cauana Damasceno da Silva a proferir a homenagem ao Paraninfo. Neste momento solene, homenageamos nosso Paraninfo, o professor Marcos Eduardo Pintinha, reconhecido profissional que, em função de sua referência e préstimos na área da docência, é um exemplo para todos nós. Graduado em licenciatura e bacharelado em História, é também mestre em Fundamentos da Educação. Atualmente é professor da História na Mitra Arquidiocesana, Maringá, e atua como coordenador dos cursos de Pedagogia e Artes Visuais na modalidade EAD, no Centro Universitário Ingá. Tem experiência na área de educação, com ênfase em ciências sociais, atuando principalmente nos seguintes temas: Direitos Humanos, Ética em Pesquisa, Cidadania e Educação à Distância. Professor, uma das profissões mais nobres e desafiadoras, ainda assim tão pouco valorizada. Desafios não faltam: ensinar, despertar o interesse, inovar e criar novos métodos, respeitar a pluralidade de pensamentos e ideias, ser sensível aos anseios dos alunos e se adaptar ao desenvolvimento individual de cada ser humano. Nós sentimos profundamente honrados nesse dia em ter o professor Marcos Eduardo Pintinha como padrinho dos formandos dessa colação de grau dos cursos EAD. Convidamos o ilustríssimo senhor, professor mestre Marcos Eduardo Pintinha, que nesta solenidade é o Paraninfo Geral dos Formandos, a proferir o seu discurso. Quero agradecer o convite tão gentil, tão amigável, em representar aqui como Paraninfo a turma de formandos do EAD 2022. E aqui eu represento quem? Os professores, tutores, diretores, todos aqueles que contribuíram direta e indiretamente para o sucesso de vocês formandos. É importante fazer essa memória, né? Esse caminho percorrido teve vários parceiros, e esses parceiros que eu estou representando aqui do Centro Universitário Uningá, em Maringá. Primeiro, desejo parabéns a todos vocês formandos, sucesso, e gostaria de fazer uma pequena reflexão a respeito desse momento, dessa caminhada.
quando olho para vocês, também faço memória do momento que eu vivi na formatura há alguns anos atrás, bastante tempo. E penso que formatura significa o quê? Significa um momento de vitória, de comemoração, de festa, onde nós pensamos em mais uma etapa que nós vencemos, que nós alcançamos. E vocês estão aqui, nesse momento de vitória. Parabéns! Parabéns pela dedicação, parabéns pelo empenho. Vocês são merecedores, vocês são vitoriosos, estão aqui por causa disso. E quando falamos em formatura também, podemos pensar num sonho, lá atrás que se realiza hoje. Um sonho vivido não só por vocês, mas pelos familiares, o pai, a mãe, os amigos, a namorada, a esposa. Um sonho que foi caro, né? Um sonho que teve prova, trabalho, horas e horas de estudo, dedicação. Quando você tinha que escolher não ir na festa e ficar em casa estudando para a prova. Um sonho que resultou nessa formação, formação profissional, acadêmica e principalmente, né, continuando um caminho. A formatura é uma parte, uma etapa desse caminho. Não para aqui. Você vai continuar se dedicando, estudando nesse caminho. Mas esse momento em especial é um momento de vitória, de festa. Então, parabéns. Parabéns a todos vocês por conseguirem alcançar esse objetivo. Veja, é uma caminhada. É uma caminhada e nós não podemos parar. Nós temos que continuar estudando, nos dedicando e nos aprimorando nesse profissional que nós queremos ir melhorando, nos tornando cada vez melhores. E é bem isso, é dar o melhor, é ser o melhor. É o que nós convidamos a refletir agora. Muitas vezes é escutar o amigo, é escutar aquela pessoa que te procura, né? É entender, é procurar entender aquele apelo. Muitas vezes é ajudar, é contribuir. E veja, na formatura, esse momento importante do juramento. É nesse momento do juramento que você faz esse compromisso de ajudar, de atender, de procurar ser melhor, ser esse profissional melhor. É no juramento que você assume esse compromisso ético, esse compromisso publicamente, diante da sociedade, diante de todos nós. E eu, como paraninfo, aqui represento, né? Estou representando, estou aqui observando, né? No sentido de testemunhar, né? Garantir esse compromisso. É nesse momento do juramento que você, a turma, né? Que são alunos, se tornam agora profissionais. Então, se nós estamos vendo agora universitários, depois do juramento, nós vamos ver quem? Os profissionais de cada área aqui representados. Vocês se formam agora e oficialmente se tornam nossos colegas, colegas de profissão. E esse comprometimento, né, esse juramento, é que garante esse momento, né, essa outorga, esse comprometimento, essa dedicação com a sociedade. É nesse momento que você se compromete ética, né, e viver de forma cidadã, exercer de forma cidadã e ética a sua profissão. Cada vez mais comprometido com uma prática, né, que garanta a melhoria da sociedade, que garanta a melhoria da sua comunidade. Dedicando, né, se aprimorando, melhorando como profissional. Então, é o que nós desejamos a cada um de vocês. Que ao fazer o juramento e se comprometer a ser esse profissional, na profissão vocês descubram a felicidade. A felicidade em ajudar, se dedicar,
Não existe uma receita pronta, né? Cada um vai buscar um caminho, vai aprender ao longo do exercício, né, da profissão. Todos os dias nós temos que escutar, aprender um pouquinho mais. Todo dia nós temos que nos dedicar um pouquinho mais. Aprender a trabalhar em equipe, aprender a escutar os outros, né? E é o que nós desejamos de coração, que você realmente exerça essa profissão com carinho, com dedicação. E que ao exercer a profissão, você descubra a felicidade. A felicidade em trabalhar, em dar ao outro aquilo que ele procura, precisa, né? E desejamos a vocês muito sucesso, vitória nessa vida, né, profissional que vocês escolheram. É que vocês possam realmente se tornarem esse profissional que nos orgulham. Orgulha o pai, orgulha a mãe, os professores, amigos. É o que nós desejamos de coração. Muito sucesso vocês formandos e profissionais do EAD, do Centro Universitário Uningá, Maringá. Parabéns a todos e muitas felicidades. Muitos foram os desafios, as lutas e os sacrifícios que nossos formandos tiveram de enfrentar. Mas também inúmeros foram os aprendizados, esperanças e sonhos que nasceram durante esses anos de estudo. Convidamos a oradora das turmas, Samila Cauana Damasceno da Silva, que representa todos os formandos desta colação, a proferir o seu discurso. Boa noite a todos. Agradeço pelo grato privilégio de ser a oradora dos formandos desta noite. Em nome de vocês, agradeço aos que se disponibilizaram para participar desta ocasião tão especial. Hoje, concluímos mais uma etapa de nossas vidas e, sem dúvida, essa é apenas uma entre tantas que estão por vir. Somos vitoriosos por permanecer até o fim em um cenário tão caótico e cheio de incertezas como este que estamos vivendo. Quando iniciamos nossos estudos, foi acima de tudo uma fase de adaptação. A adaptação, algo maior, um modelo de ensino no qual precisamos desenvolver novas habilidades, despertar nosso senso crítico e adquirir resiliência diante das dificuldades. Mas, com a ajuda de nossa família, professores conteudistas, tutores de polos e amigos, ultrapassamos todos os desafios. E esta conquista é verdadeiramente uma vitória em um país com tantas desigualdades. Obter um diploma de um nível superior é um avanço incomparável. Quantos aqui talvez serão os primeiros a se formarem em sua família e que com dificuldades, até mesmo financeiras, deixando de lado festas e comemorações por um objetivo maior, hoje recebe um tão merecido prêmio pelo esforço de todos esses anos. Penso no quanto importa valorizar o ensino superior, principalmente a modalidade EAD. Parece fácil, mas eu e vocês, meus caros colegas, sabemos o quanto difícil é esse caminho. Mas não desistimos e seguimos adiante. Sairemos diferentes, mais corajosos, responsáveis e, acima de tudo, com um conhecimento elevado. Aprendemos a pensar criticamente e isso não tem preço. É aprendizado para a vida. Por fim, quero deixar uma reflexão sobre o poema Aninha e Suas Pedras de Cora Coralina. Não te deixes destruir, ajuntando novas pedras e construindo novos poemas. Recrie tua vida sempre, sempre. Remove pedras e planta roseiras e faz doces. Recomeça. Faz de tua vida mesquinha um poema e viverás no coração dos jovens e na memórias das gerações que hão de vir. Esta fonte é para o uso de todos os sedentos. Toma tua parte, venha a estas páginas e não entrave seu uso aos que têm sede. Obrigada a todos. Nobres formandos, neste instante,
ressaltamos o papel fundamental dos familiares, principalmente dos pais de vocês, que preparam o caminho desde que nasceram para que este momento enfim chegasse. Convidamos a acadêmica Samila Cauana Damasceno da Silva para proferir uma breve homenagem aos pais. Amados pais, vocês se sacrificaram, se dedicaram, abdicaram de tempo e de muitos projetos pessoais para que eu tivesse a oportunidade de estudar e ter uma boa formação profissional, mas também pessoal. Agradeço a vocês, como agradeço pela vida que me deram. Dedico esse título a vocês. Obrigada, meu pai e minha mãe. Sem vocês, nada disso seria possível. Convidamos também a acadêmica Samila Cauana Damasceno da Silva a proferir uma breve homenagem aos mestres e tutores. Não podemos esquecer também de nossos caros mestres e tutores, que com paciência e sabedoria reforçaram o aprendizado e dedicaram seu tempo e esforços. Como alunos, sentimos o cuidado que vocês tiveram ao preparar o conteúdo disponibilizado no nosso ambiente virtual de aprendizagem. Do mesmo modo, somos gratos aos nossos tutores por nos atenderem prontamente e sanarem nossas dúvidas. Recebam os mais sinceros agradecimentos pelos ensinamentos transmitidos e esta nossa singela homenagem com muito respeito e carinho. Faremos agora o juramento dos formandos. Convidamos ainda a formanda Samila Cauana Damasceno da Silva, que irá proceder ao juramento. Solicito que os meus colegas formandos fiquem em pé, levantem a mão direita e repitam comigo. Juro honrar o grau que solenemente recebo com ética, dignidade e respeito à vida e ao meio ambiente. Com meu conhecimento científico e tecnológico, buscarei contribuir para o desenvolvimento socialmente justo do Brasil e para a prosperidade da humanidade. Prometo, no exercício da minha profissão, ser fiel na observância dos princípios da honestidade e da ética, servir a todo ser humano sem qualquer distinção, jamais atentar contra a dignidade da pessoa humana, buscar a justiça, a liberdade e a paz. Assim juramos. Lembramos que o formulário de presença do formando encontra-se abaixo do vídeo no YouTube Uningá Oficial e deve ser preenchido até as 21 horas do dia de hoje. Convidamos a se colocarem em pé os formandos dos cursos Agrimensura, Design de Interiores, Design Gráfico, Estética e Cosmética, Gestão Ambiental, Gestão de Recursos Humanos, Gestão do Agronegócio, Gestão Financeira, Gestão Pública, Letras Bacharelado Inglês, Letras Português e Inglês Licenciatura, Marketing, Processos Gerenciais, Sistemas Elétricos e Sistemas para Internet. Para proceder a seguir a outorga coletiva de grau oficial da Uningá, convidamos a presidente da mesa, doutora Gisele Caroline Novakovsky. Como diretora de Educação à Distância e no uso das atribuições que me foram conferidas, e de acordo com o regimento geral da instituição, confiro grau a todos os formandos dos cursos de graduação em Agrimensura, Design de Interiores, Design Gráfico, Estética e Cosmética, Gestão Ambiental, Gestão de Recursos Humanos, Gestão do Agronegócio, Gestão Financeira, Gestão Pública, Letras Bacharelado em Inglês, Letras, Português e Inglês, Licenciatura, Marketing, Processos Gerenciais, Sistemas Elétricos e Sistemas para Internet. Teremos um clipe em homenagem aos coordenadores dos cursos.
Agrimensura, coordenador Paulo Henrique Franzão. Formandos: Alexandro Gonzatti de Azevedo. Ana Carolina Moreira. Andrei Harmatiuk Olinto. Elcio Pedro de Alcântara Júnior. Elvis Aparecido Silva Vidal. Marcos Rogério Carneiro da Silva. Martim Lopes Alves Teixeira. Paulo César da Cruz. Paulo César Martins. Rodolfo Medeiros Esquian. Curso Design de Interiores. Coordenador, Renan Augusto Avance. Formandos: Gisele Aparecida Ribeiro Antonângelo. Michel Alain Scardellato. Sebastião Inácio Júnior. Curso de Design Gráfico. Coordenadora, Alexandra Fante Nishiyama. Formandos: Alexandro Tanaka Filho. Amanda Santos Galeano. Augusto Serra de Andrade Neto. Deise Santos de Matia. Denise Galvão da Silva de Almeida. Elivelton Custódio de Oliveira. Geisa Cleia de Araújo Mateus. Ivan Mateus. Maísa Rodrigues, campeão dos reis. Raquel Guido de Bittencourt. Renan Augusto Pedroso Ribeiro. Renata Daletese. Rodrigo Dutra Guedes.
Vanessa Wendhausen Lima. Curso de Estética e Cosmética. Coordenadora, Tânia Mara Antonelli Ushirobira. Formandos. Fernanda Nicorn Furlaneto. Giovanna Gisele Azovede Carneiro. Nayara Trombini. Vera Lúcia Menezes de Souza. Curso de Gestão Ambiental. Coordenador, Paulo Henrique Franzão. Formandos. André Luiz da Silva. Jaqueline Passala. Jefferson Martins de Andrade. Júlio César Leandro de Assis. Natan de Almeida Zene. Rodolfo Albertin Nicolucci. Rosana Caluz da Silva. Curso de Gestão de Recursos Humanos. Coordenador, Ricardo Dantas Lopes. Formandos. Alex Guilhermino Brito da Silva. Andressa Sanches de Almeida. Angélica Queiroz Sepúlveda de Oliveira. Aparecida Fátima Fernandes Ribeiro de Oliveira. Balaon de Figueiredo Cesário. Daiane de Paula Rosário. Daniele Regina de Oliveira Reco. Donete de Fátima Varela. Jefferson de Souza Ferreira. Samara Marim Ferreira Bittencourt. Valdinei da Silva. Vanessa Nogueira Bocal da Silva. Curso de Gestão do Agronegócio. Coordenador, Paulo Henrique Franzão.
formandos, Franciele Garcia Garcês. Paulo Pag Júnior. Curso de Gestão Financeira. Coordenador, Ricardo Dantas Lopes. Formandos. Bruno Henrique Kane Stein. Heloísa Natani Alves Mistura. Luciana de Oliveira Souza. Samila Cauana Damasceno da Silva. Tiago Agostinho Marcelino. Curso de Gestão Pública. Coordenador, Ricardo Dantas Lopes. Formandos. Antônio Rogério Ribeiro. Cássia Natali. Fabiano Raads Lopes. Fernando Henrique de Souza Travasso. Jackson Peixoto Gomes. Jean Carlo Fava. Oderli Carlos Fava. Renata Luciene de Oliveira Piloni. Curso de Letras Português e Inglês, bacharelado. Coordenadora, Letícia Tonietti e Zepe Bisconcin. Formando, Gabriel Stefanuto Kimiecki. Curso de Letras Português e Inglês, licenciatura. Coordenadora, Letícia Tonietti e Zepe Bisconcin. Formandos, Cássia Tieco Takeshima. Fausto Fernandes de Castro. Jéssica Nayara Maronese. Joyce Marina de Faria Santos. Curso de Marketing. Coordenador, Ricardo Dantas Lopes. Formandos, Gislaine Aparecida da Silva. Vânia Antônia Fernandes Toledo.
Wellington Gomes Torquato. Curso de Processos Gerenciais. Coordenador, Ricardo Dantas Lopes. Formandos. Adriane Leotério da Silva. Alana Caroline Bueno. Amanda Serpe Augustiniaki. Ana Alice Camargo Vieira. Ana Paula Mendonça Meronha Panta. Bruna Mori Bueno. Bruno Esgubim Benedetti. Carlos Eduardo Piatti. Caroline Brunheira de Andrade. Danilo Galvani da Silva. Ditmara Luciene Hackel César. Ederson Avelino Nunes. Eilane Cristina de Oliveira. Elaine Evangelista Almeida. Emanuela Fúrio de Carvalho Nunes. Fabiana Marcela Alves. Fernando Rodrigues Silveira. Iracema de Oliveira Queiroz. Josana Marcantônio dos Santos Silva. Maiara Aran Tavares. Michele Schmoiler Monteiro. Patrícia Alana Jorge. Ricardo Carvalho Laudano. Silfarne Queiroz da Silva. Valquíria Ribeiro. Curso de Sistemas Elétricos. Coordenador, Alexandre Coelho. Formando. Antônio César Souza dos Santos. Música.
Curso de Sistemas para Internet. Coordenadora, Cláudia Heidemann de Santana. Formandos. Diogo Ferreira Wegner. Rafael Pereira de Macedo. Sidney Vicente de Lima. Silfarney Queiroz da Silva. Convido a diretora de Educação à Distância, professora doutora Gisele Caroline Novakovsky, a proferir as palavras finais desta cerimônia. Hoje é um dia único para vocês, nossos formandos. Sabemos da grande responsabilidade que temos com a sociedade quando preparamos profissionais para atuarem no mundo do trabalho. Por termos essa responsabilidade, nos preocupamos com a formação integral do nosso acadêmico, sendo ele preparado quanto ao conhecimento técnico-científico e também quanto à formação ética-cidadã, tão importante para o convívio com a sociedade. Ressalto que o dia de hoje é uma comemoração coletiva, pois é sua, de sua família, nossa e de quem lhe quer bem. Tenha certeza, acadêmico, que a educação é oportunizadora e com ela você trilhará caminhos de sucesso e de alegria no mundo profissional. Este é mais um momento de demonstração dos resultados a que se propôs a Uningá. Assim, mais uma vez agradecemos a presença de todos e parabenizamos os formandos dos cursos de Agrimensura, Design de Interiores, Design Gráfico, Estética e Cosmética, Gestão Ambiental, Gestão de Recursos Humanos, Gestão do Agronegócio, Gestão Financeira, Gestão Pública, Letras Bacharelado Inglês, Letras Português e Inglês Licenciatura, Marketing, Processos Gerenciais, Sistemas Elétricos e Sistemas para Internet. Declaro encerrada a sessão solene de colação de grau dos formandos da modalidade à distância do Centro Universitário Ingá, Uningá. Tenham todos uma boa noite.
shadows fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain.